É lindo aqui. É a sua primeira vez na Índia? É. Esse tipo de trabalho não tem muitas vantagens, mas viajar é uma delas. Aonde você já foi? Ah, onde eu não fui? A pergunta que ficar melhor para você. Bom, eu nunca fui aos States. Jura? É, o que eu procuro é antigo, entendeu? Os Estados Unidos foram fundados há uns 200 anos. Verdade. E você, para onde quer ir? Islândia. Boa escolha. É lindo lá. Bom, é tranquilo, preservado. E eu quero ver a aurora boreal. Ah, tá. Essa também tá na minha lista. Você devia ir quando acabarmos aqui. Um dia. Tenho outras coisas para resolver. Nada por aí. Tá, eu fico de olho. Tá bom, vamos ver o que você faz. Oh! Pontes! Que som é esse? Não sabe? Desde que não seja uma bomba. Acha que não? Desligou. Pontes voltaram para o lugar. Que maravilhas nos aguardam. Deve ser assim mesmo. Toma para você se divertir. Droga, acho que não fui muito rápida.
Esther. Continua. Tem outra fonte? Ah, de volta onde comecei. Consegui. Outro artefato para a coleção. Viu algo interessante? Achei uma coisa brilhante. Ok. Só vou dar uma olhada por aí. Faz o que tem que fazer. Thank you.
Só vou dar uma olhada por aí. Tá certo, até logo. É um bom sinal, literalmente. Tem uma pequena caverna ali. Vou dar uma olhada por aí. Boa caçada. Não tem escapatória. Seus irmãozinhos estão esperando por você. Avistou alguma coisa? Até que tive sorte. Bom trabalho. Só vou dar uma olhada por aí. Eu espero aqui. Então? Tem como tocar nisso?
alegar nossa posição? Sim. Outro artefato Roissalá para a coleção. Tinha um jeito mais silencioso de fazer isso? Não. Alguma coisa? Encontrei uma coisinha. É nóis. Vamos? Vem atrás de você. Tá, partiu. Só vou dar uma olhada por aí. Vou ficar bem aqui. Ok, vamos lá. E com esse, temos 11. Último, certo? 11 reis, os salás, 11 artefatos. Vamos visitar aquele lugar com os macacos? Você decide, já que está na direção. Então, deixa comigo.
Vem junto? Tá, tô indo. Ganhamos um prêmio. Um prêmio muito bonito. Isso vai me render uns trocos, se não ficar pra mim. E agora? Vamos ver. Talvez tenha um prêmio pra você. Ei, olha quem tá aqui. Langouras. Hein? Os macacos são langouras. Você é adorável. Cala. Ah, e agora tá vermelho. Vamos para aquele último forte. Vamos cair fora. Fraser, preciso fazer uma pergunta. É importante. Pode falar. Você e o Nathan Drake, relacionamento profissional? Na maior parte. Nossa. Como? Como? Aí, não vem me falar de escolhas duvidosas. O azar? E aquele outro, o pirralho do fundo fiduciário? Não foi uma escolha, só um meio para atingir um fim. Mas o Drake? Ele não era tão ruim. Quer dizer, ele se acha esperto demais. Ah, ele é muito irritante, até demais. Mas tem lá o seu charme. E foi divertido, enquanto durou. Não dá pra querer mais do que isso. Mas eu preciso perguntar. Vocês se revezavam pra conversar ou um falava junto com o outro? Conferindo a área? Entendi. Olha só, machado de Shiva. A gente viu isso na torre também. Shiva. Era o deus da destruição, certo? Sim, mas talvez não do jeito que está pensando. Com vontade. Ah.
quem? É, de ré. De nada. O Sala contra o Tigre. Não parece uma luta justa. O Sala venceu, na verdade. Ele estava protegendo o guru e matou o animal com um golpe. É daí que vem o nome Roy Sala. Roy significa golpe na língua deles. Bom, aprendi uma coisa nova hoje. Vai ter um quiz depois. Não! Fraser, tudo bem? Sim. Entra, a água tá boa. Digo. Deixaram o equipamento para escalar. Isso veio na hora certa. Correção. Deixa para lá. Nossa. Dói um pouco nos pulsos.
Tudo bem? Meio surda, mas eu tô bem. Nossa! Que merda é essa? Ok, vamos ver o que isso faz. A estátua se mexeu. Bom, vamos ver no que vai dar. Ah, tá de sacanagem. Muito complexo. Merda! A estátua se mexeu de novo. Cuidado! Não tô gostando disso. Nossa, foi por pouco! Acho que funcionou. Vem aqui. Tô indo. Cuidado com o machado. Peguei você? Não? Não? Ah, pelo amor de Deus. Três estátuas com dois símbolos diferentes. Uma estrela... E anéis.
São os símbolos solares de Rui Salá, mas eu prefiro suas descrições. Passou zunindo! Não é que ser atingida por um machado dói um pouco? Eu imagino. Você tá bem? Sim, faz parte da rotina. Acho que tem razão. Atrás de você. Ah, eu sabia que tinha mais um. Como é que você sabia? 13 é um número clichê. Ah, é. Você vai ler.
Vamos fazer um machado. Mas o que é isso? Não é justo! Se revele, Shiva. Vem, vamos acabar com isso. Certinho. Oh, merda! Viu? Falei que era perigoso. Machucou? Só minha dignidade. Vamos lá. Que venha a água. E com isso são três. Você é boa nisso de caçar tesouros. Eu aprendo rápido. Só uma pergunta. Você poderia fazer qualquer coisa da sua vida. Por que quer retornar à Shoreline? De verdade? Meu parceiro virou os meus homens contra mim. Meu tenente fugiu com a grana. O Nathan e o Samuel saíram impunes e quer saber por que eu quero retomar a Shoreline. É. Eu era responsável. Eu perdi tudo. Tá, o que é essa coisa que você fica jogando? É meu anti-estresse. Veio pelo correio algumas semanas depois que chegamos à Austrália. Bom, é melhor a gente ir. Senão as aves chegam primeiro. Sabe, eu também já fiz muita merda. É só levantar e sacudir a poeira.
Não gosto de fracassar. Ninguém gosta, meu bem. Vamos voltar pro carro. Adoro um atalho. Que bom não ter que voltar pelo mesmo caminho. Eu faria você desviar dos machados. Acho que terminamos aqui. Bora. Sim. Vamos continuar. Olha, a verdade é que consegui esse trabalho por ter fama de valentão. Também achei que a grana seria bem-vinda. Você não está errada. Mas falando sério, é até bom trabalhar com uma mulher só para variar. Disse tudo. Não tem muitas por aí. Teve um vendedor de armas que queria falar com o homem no comando. Depois voltou atrás quando eu disse que era eu quem mandava. Ah, e o que você fez? Quebrei as pernas dele. Você não tá brincando. Quero garantir igualdade de condições. Ah, não se meta com a Ross. Viveu por isso no meu cartão de visita. Não pode largar tudo, dar um basta no shoreline? Eu nasci dentro dela. Eu não tenho escolha. Ah, a gente sempre tem escolha. Só vou dar uma olhada por aí. Vou ficar aqui. Obrigada por ter esperado. Só vou dar uma olhada por aí. Tá, eu fico de olho. Obrigada pela paciência. Só vou dar uma olhada por aí. Faz o que tem que fazer. Yeah.
Vamos lá. Vem junto? Pode deixar. Vamos lá? Tenta não quebrar dessa vez. Engraçadinha. Tá pronta? Tô. Só... tentando entender. Deus. Bem-vindo ao centro de Halebidu. O último paradeiro conhecido da presa de Ganesh. Espetacular. O quê? Não parece que tem uma represa ou algo assim entre as estátuas de Ganesh? Deve ter sido derrubada pelas cataratas. E como a gente entra? Espera aí. Olha essa coroa. Não é desgaste por uso. Tem razão. Talvez uma torre de vigilância? Aposto que foi assim que os persas entraram. Ouvi tanta história sobre esse lugar... Mal posso acreditar que estou aqui. Você devia tirar uma foto. Mandar para o seu pai. Boa ideia. O quê? Vai me dizer que não sabe mexer no computador? Só tira a foto aí, você mesma mostra. Não, é que eu estou uns 10 anos atrasada para isso. Olha, eu... Ah, Deus, não, tá tudo bem. Então vamos a... pra Halebidu? Tá. Vamos. Difícil acreditar que é real. Imagina como foi fazer isso. Os artesãos, os engenheiros. É, o trabalho deles ainda tá aí. Mas eles já eram. O rei deles devia ter usado a riqueza para proteger o povo e não para fazer um alvo assim.